Bem-vindos, amigo Gringo Responde, na sexta-feira, hoje do Brasil, onde estou viajando com o Eric e o Tim do canal Tim Explica. Já assistiram os vídeos? Tem muitos e vai ter muito mais. Mande suas dúvidas sobre a cultura americana, a língua inglesa e Nova York. Talvez vocês estejam se perguntando, e essa camiseta? Por que essa camiseta de tantas cores que parece do Eric? E é verdade, foi um presente do Eric. E só um segundo. Eric, olha para lá, tapa os ouvidos, tá? A camiseta é tão horrível, mas eu estou usando para que ele se sinta bem, né? Eu não quero que ele se sinta mal. E depois, mais tarde, eu vou achar uma forma de destruir a camiseta e nunca usar mais. Ok, vamos lá! Amigo Gringo Responde, apresentado pelo Cambly, que oferece aulas de inglês online com professores falantes nativos de Inglaterra, dos Estados Unidos, de Canadá, de Austrália. E essas aulas você pode programar ou você pode simplesmente entrar online e começar com algum professor que esteja disponível. Agora, é quase Thanksgiving nos Estados Unidos e Cambly me convidou para participar no desafio I am thankful for, porque Thanksgiving é o dia de ação de graças. Essa semana, vamos saber o que acha o Eric. Eric, what are you thankful for? Para mim, é o fato de falar idiomas estrangeiros. Porque quando eu era criança, eu não falava nenhum idioma estrangeiro. E eu me achei queen por idiomas. Mas quando aprendi francês, quando eu tive 18 anos, era a primeira vez na minha vida que realmente comecei a crer em eu mesmo. Então, aprender um idioma não era só por comunicação, para mim era autoestima. Realmente mudou minha vida. E depois de aprender um idioma, pensei, uau, eu posso fazer qualquer coisa na vida. E depois, para fazer filmes, para viajar em países interessantes, eu não tenho medo de nada. Posso fazer qualquer coisa. E realmente começou com a aprendizagem de idiomas. Agora, para quem se interessa em melhorar seu inglês, Cambly está oferecendo uma especial de Black Friday, que começamos o dia depois de Thanksgiving. E desde hoje, vocês podem usar os códigos que estão aparecendo agora, usando o aplicativo de Cambly ou o site, ou usar o link na descrição, para ganhar 60% de desconto nos planos anuais e no Cambly Kids, maior desconto na história da empresa. Planos a partir de R$68. Vai lá na descrição, ou se está assistindo no Instagram, vai lá na bio. Agora, Ferra Cioli perguntou pelo Instagram: Seth, tenho uma dúvida, como na maioria dos lugares daí, não precisa usar senha de cartão de crédito. Queria saber se não é perigoso. Excelente pergunta! Quase nenhum cartão de crédito americano tem senha, enquanto os cartões de débito, sim. Durante essa viagem pelo Brasil, durante todas as viagens que eu faço, muitas caixas, taxistas, etc., ficam meio confusos quando eu digo que meu cartão não tem senha e o recibo sai direto da maquininha sem eu fazer nada. Dizem, não, isso não é perigoso. É exatamente o que você falou. As pessoas não podem roubar o cartão e comprar tudo o que eles querem. E depois eles têm que procurar uma caneta, porque os cartões americanos, em teoria, funcionam com assinatura. Mesmo assim, nos Estados Unidos, quase ninguém pede mais, porque é totalmente inútil. As pessoas estão, tipo, desenhando caras felizes aí em vez da assinatura. Ok, ou seja, é muito fácil, se você roubar o cartão de alguém, ir para qualquer loja e usar. É verdade. Claro que, obviamente, se eu roubar o cartão de, sei lá, Gisele Bündchen e tento comprar um Mercedes com ele, provavelmente vão ver o nome e me chamar de puta babaca antes de chamar a polícia. Mas isso é exceção. Na maioria de casos, se você encontrar um cartão de crédito no chão nos Estados Unidos, pode usar. Bom, não pode porque é ilegal e imoral, mas se tentasse, funcionaria. Por quê? Vou dar a explicação oficial daqui a pouco, mas acho que a verdadeira razão é que nós, americanos, somos puta babacas. É mais um exemplo do nosso país, que é avançado em muitas coisas, ser atrasado em outras. Não usamos o sistema métrico, porque somos teimosos e achamos que o sistema de polegadas e galões funciona perfeitamente, né? Quando, na verdade, é horrível. Não temos trens bala como o Japão e China e continuamos viajando em trens lentos, perdendo o nosso tempo. E não temos senhas nos cartões.
Mas vamos falar da explicação da puta babaquice. Os cartões de crédito vêm dos anos 50, quando não existia nem a tecnologia das senhas, nem dessa conexão automática para checar se o cartão era válido ou vencido ou sei lá. Ainda não existiam cartões de débito, obviamente, porque não tinha como conectar com bancos eletronicamente. Mas nos anos 70 inventaram os cartões de caixa eletrônica. Bom, também inventaram caixas eletrônicas, né? E nesses cartões colocaram senhas. A gente chama isso de ATM card, ou se chamava, porque caixa eletrônica em inglês é ATM, Automatic Teller Machine. Ok, passa o tempo e o americano, teimoso, claro, fica acostumado. O cartão de débito, a gente começou a chamar isso de cartão de débito, começa a ser aceito nos lugares que aceitam cartão de crédito. Mas podia usar também o cartão de débito sem senha. E até hoje, em muitos lugares que aceitam cartões, não tem um teclado para as pessoas entrarem senhas. Isso provavelmente vai mudar no futuro. Por muito tempo, nossos cartões também nem tinha chip. Agora tem, anos depois do resto do mundo. Puta babacas americanos. Mas ainda não respondi a pergunta, não é perigoso? A resposta é não. Não é perigoso para o consumidor, porque é a responsabilidade do banco ou do vendedor. Ou seja, se alguém roubar meu cartão e gasta $1,000, o banco não vai me cobrar. Eles que têm que pagar, ou a empresa tem que pagar, dependendo do acordo entre o banco e as empresas. Na verdade, vai ser burocrático, eu vou precisar de um boletim de ocorrência, eu vou precisar ligar algumas vezes, mas ao final, quase nunca o consumidor tem que pagar quando o cartão é roubado. Mas peraí, se o cartão de crédito é de outro país, usado nos Estados Unidos, se um brasileiro perder o cartão nos Estados Unidos e alguém usar, seu banco brasileiro vai cobrir os custos? Eu não sei, mas sabendo um pouco sobre o sistema bancário do Brasil, eu duvido. Se estou errado, me fala nos comentários. Se estou certo, cuidado em Nova York.